Fala pessoal, beleza? Bom dia a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais uma live. E hoje vamos bater um papo, falar um pouquinho sobre vermífugos, sobre vermes para os cães, tá? É algo que muitas pessoas têm me perguntado sobre como acabar com os vermes dos cães, quais são os melhores vermífugos que a gente pode comprar para o nosso cachorro, né? E quando, a cada quanto tempo a gente precisa fazer vermífugo no cachorro, tá? É muito comum, principalmente cães filhotes, né? A gente vê aquele cãozinho filhote com a barrigona grande, barrigona cheia de vermes. Você vê aquele cachorro magro, as costelinhas aparecendo, mas você vê ele com aquelas fezes meio pastosas, meio molengas, aquela fezes meio sai meio pastosa, mas no finalzinho sai tipo um caldinho, como se fosse uma diarreia. E as pessoas ficam na dúvida, e isso é um dos detalhes que denominam que esse cão pode estar com vermes, né? Outra uma característica comum de alguns filhotes, principalmente que podem estar com verminose, é aquela remela no canto dos olhos, aquela remelinha bem amarelada, bem cristalizada, que forma nos olhos desse cão, tá? Então, geralmente as características básicas de um cachorro com verminose são: o cachorro fica meio magro, o cachorro fica os ossos meio aparentes, coluna meio aparente, costelas laterais meio aparentes, remela nos olhos, o animal fica com a mucosa do olho, mucosa da gengiva meio pálida, meio rosada, de rosa para branco, e a característica das fezes que fica meio amolecida, meio com líquido, meio gosmenta, meio com muco, tá? Essas são as principais características de um cachorro com vermes. Beleza? Todo mundo comigo? Quem tá? Áudio, imagem, tudo bem aqui? 22222, bora lá. Então eu vou dar para vocês algumas dicas para vocês aqui, para vocês acabarem com os vermes do seu cão ou para vocês compartilharem com alguém que às vezes não tem condição financeira para poder fazer o vermífugo para o cachorro, tá? Essa é mais uma das aulas que eu decidi abrir para vocês, está restrita para quem é aluno dos nossos cursos, né? Para quem não sabe, a gente tem vários cursos para donos de cães, temos livros para donos de cães, pessoas que apoiam o meu trabalho, e lá tem aulas mais completas, aulas mais dinâmicas, aulas mais profundas e detalhadas. Mas atendendo alguns pedidos de algumas pessoas que me sensibilizaram através dos comentários. E se você não sabe, eu leio todos os comentários de todo mundo aqui, eu leio todos os comentários. E algumas pessoas me sensibilizaram, né? Três pessoas em seguida perguntando e querendo saber sobre o vermífugo. Então, muitas vezes a pessoa mora em lugar afastado, lugar sítio, chácara, fazenda, que não tem acesso a um veterinário ou não tem condição para comprar um vermífugo. Antigamente os vermífugos eram muito baratinhos, né? Você comprava com R$ 10, R$ 5, R$ 20, você comprava um bom vermífugo. Hoje em dia, os vermífugos estão custando caro, né? Com R$ 50, às vezes, você não consegue ter um bom vermífugo para você dar para o seu cachorrinho. Então, existem algumas receitas caseiras que você pode fazer na sua casa, alguns ingredientes que você tem na sua casa, provavelmente, e você pode usar para matar os vermes do seu cão. Inclusive, existe para quem mora em sítio, chácara, né? Quem tem terra, quem consegue plantar, você consegue plantar algumas plantas que vão poder também te ajudar a eliminar os vermes do seu cão, ou mesmo você usar de forma constante para, ó, saindo fumacinho no cafezinho. Gostou, né, Reginaldo? Algumas plantas que você pode ter, você deve procurar e ter no seu quintal para que você possa evitar vermes e dar de forma constante para o seu animalzinho. Beleza? Todo mundo comigo? Digita aí 5555, sempre digita a cidade de vocês, hein? Chegou na live e coloca de que cidade você me assiste. Bora lá? Então, primeiro passo, pessoal, a gente tem que os vermífugos os vermífugos comerciais, a gente tenta utilizá-los apenas quando o animal está com sintomas de vermes, né? Quando o animal mora em um ambiente que não é contaminado, por exemplo, muitas pessoas que moram em cidade grande, tem alguém que mora em cidade grande aqui, cidade acima de 300 mil habitantes, 250, 300 mil? Tem alguém que mora acima? Cidade acima de 300 mil habitantes, cidades grandes, é muito comum que as pessoas acabem morando em apartamentos, quintal, casas pequenas, com pouco quintal, com sempre os quintal já de cimento, o quintal de piso frio, cerâmico. Então, esses ambientes são ambientes que não são propensos a ter vermes, né? Então, dificilmente esse animal vai ter verme, né? Então, olha lá, Edileuza mora em apartamento. Então, pessoas que moram em apartamento, pessoas que moram em quintal de piso, né, que não tem área gramada, não tem área de
de terra, dificilmente vai ter vermes esse animal, né, no ambiente em casa. Então, é um animal que tem menor tendência, menor exposição para poder ter contato com vermes, né? Então, é um animal que não precisa ficar dando tantos vermífugos para ele de tempos em tempos, tá? É, animais que não têm muitos animais juntos com eles, né? Então, um animal que mora mais um, dois, três animais, tá tudo bem. Agora, animais que começam a morar, são animais que, vamos lá, para ficar completo, animais que moram em casas pequenas, que não têm acesso à terra e que não têm contato com muitos animais, não tem tanta necessidade de você querer ficar dando muito vermífugo para o seu cachorro, tá? Principalmente vermífugos comerciais que são mais pesados, têm um princípio ativo mais forte para lesar o fígado, lesa o estômago, o animal sente, né? Desbalanceia a flora intestinal. Os vermífugos comerciais, eles desbalanceiam a flora intestinal, então solta o intestino do cachorro normalmente, o animal vai ter diarreia depois de dar o vermífugo. O animal pode ter quadros de vômito depois do vermífugo, porque ele sobrecarrega a mucosa gástrica do cão e cada vez mais os cães têm um estômago mais sensível, dependendo da qualidade da ração que você dá para ele. Ele vai ter o estômago cada vez mais sensível. E desbalanceia também, sobrecarrega o fígado desse cão, tá? Então são os três pontos dos vermífugos comerciais: flora intestinal, sobrecarrega estômago e sobrecarrega fígado, tá? Então, se você, se o animal não tem vermes, não tem porque eu querer ficar enfiando o vermífugo nele sem tanta necessidade, tá bom? Agora, se esse animal mora num ambiente como esse e ele tem costume de ir para áreas rurais, ir para chácaras, ir para lugares abertos ou lugares que têm muitos animais, principalmente lugares que têm rotatividade de animais, lugares, por exemplo, que tem muitos cães, parques municipais, praças municipais, nestes lugares são lugares onde passa muitos animais de rua, são lugares onde as pessoas levam muitos animais para passear e você não tem controle sobre quem passeia com o cachorro, se o cachorro que está passeando tem contaminado, está contaminado ou não está contaminado, se aquela grama, aquele pasto, aquele lugar é cuidado ou não é cuidado. Então são lugares mais propensos a ter verminoses. Lugares rurais que têm criações, cabritos, carneiro, cabrito, porco, vaca, cavalo, também são lugares que têm mais tendência a poderem estar contaminados com verminose, tá? Não sendo assim, não tem tantos riscos, tá? Lugares mais amenos, lugares, mesmo chácaras, que é só terra, mas não tem muitas criações, não tem muita presença de animais, não tem tanta incidência de verminose. Tá? Então, para vocês entenderem a cada quanto tempo ou quando eu devo fazer vermífugo para o meu cachorro, não. Então, a gente considera aceitável aí para um animal que quase não tem exposição, uma a duas vezes por ano você fazer um vermífugo para o seu cão, tá? Animais que não têm tanta exposição, como eu citei. Agora, já os animais que. Tem alguém aqui que tem mais de cinco cães? Mais de cinco cães em casa? Então, quando você tem um ambiente que tem muitos cães na sua casa, a tendência é que um tem imunidade alta, outro tem imunidade forte, alta, outro fraca, e aí isso faz com que a incidência de verminose nesses lugares é maior, porque tem mais matéria orgânica, se tem terra, se tem grama, se tem matos, tem folha seca, árvores. Nesses casos, né, o ambiente é muito contaminado. Se tem muita matéria orgânica, fezes de animais, pássaros, folhas, frutas caindo no quintal, grama, tudo isso é matéria orgânica. Isso aumenta as chances de ter incidência de vermes para esses animais. Então, nesses casos, animais que têm uma incidência de vermes maior, moram em lugares mais expostos, que podem ser mais contaminados, a gente recomendaria fazer o vermífugo a cada 3, 4 meses, tá? Então, a cada 3 ou 4 meses seria o ideal você fazer o vermífugo. Pode utilizar os vermífugos comerciais? Pode utilizar os vermífugos comerciais. Na maioria dos casos, a gente recomenda vermífugos compostos, vermífugos que têm mais de um princípio ativo. Por quê? Porque se você der apenas um mebendazol, apenas o albendazol, você vai pegar apenas um tipo de verme, você não consegue pegar todos os vermes intestinais, tá? Então, por isso a gente acaba associando princípios ativos, tá? O albendazol é um excelente vermífugo, o mebendazol é um excelente vermífugo. Tá? É o princípio ativo, tô falando, tá? É um princípio ativo do vermífugo. São excelentes princípios ativos para matar vermes. Só que eles são simples, eles só pegam um tipo de verme. Se você sabe qual tipo de verme que o seu animal tem, ótimo. Só que na maioria das vezes você não vê o verme,
né? Quando o animal chega ao ponto de ter o verme nas fezes, quando você vê aquela minhoquinha no cocô do cachorro, quando você vê aquele vermezinho achatadinho no verme, no cocô do cachorro, nesses casos, quer dizer que tem muitos vermes. O seu animal está com uma infestação muito grande. Para chegar ao ponto de você ver o cocô no cocô do cachorro, você vê o verme ou o ovo do verme, para chegar nesse ponto de você ver o verme ou o cocô do verme no cocô do cachorro, quer dizer que o seu cão está altamente infestado. Quer dizer que tem muito, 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 muito verme no intestino do seu cachorro, tá? Vocês estão me acompanhando aqui ou não? Deixa eu ver. Tem pouco joinha, hein? Quem pode aqui dar joinha, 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 like, like, like. Foguinho, foguinho, coração, coração. É assim que vocês apoiam meu trabalho, tá? Uma live gratuita, conteúdos gratuitos. Vocês precisam apoiar a gente se inscrevendo, seguindo a gente, comentando nos nossos vídeos, tá bom? E essa é a vantagem para quem é aluno, quem apoia nosso trabalho e tá dentro da nossa área de alunos, né? Porque aí lá dentro eu não tenho que ficar pedindo coraçãozinho, joinha e like para vocês, tá bom? Então lá eu não preciso ser chato, lá eu vou direto ao ponto. Aqui eu tenho que dar uma enroladinha, fazer o joguinho das redes sociais aqui para poder entregar esse conteúdo para mais pessoas. Então, o que que acontece? Nesses casos, né, o mebendazol e o albendazol são princípios ativos bons que você pode utilizar para o seu cachorro. Mas eu gosto de utilizar algum princípio ativo que seja composto. Geralmente, você pegar um Drontal, por exemplo, ou aquele Pets Plus, Canex Plus, entre esses vermífugos gerais, né? Cada laboratório tem o seu vermífugo. Então, eu não gosto de ficar falando, principalmente na rede social aberta, ficar falando princípio ativo, ficar falando nome comercial. Porque todo mundo conhece, você vai na agropecuária da sua cidade e você escolhe o vermífugo que você quiser. Cada laboratório tem o seu vermífugo. E eles têm acesso ao mesmo princípio ativo. Eles vão sempre fazer a mesma formulação. Então todo mundo conhece o Drontal da Bayer, que é o mais antigo, é o mais famoso, é o mais comum, é o mais caro, né? Drontal Plus é o Drontal Plus, é o Drontal da Bayer, é um medicamento bom. Você vai olhar na composição e você aprenda a ser curioso e a ler a bula dos medicamentos. Aprenda e desencadeie em você esse gosto por ler bula, por analisar princípio ativo, mesmo que você não entenda. Perdão, mesmo que você não entenda nada, isso vai somando conhecimento para você e vai facilitando o seu entendimento sobre a linguagem técnica, sobre a linguagem médica. Então, mesmo que você não entenda nada, leia a bula de qualquer medicamento, principalmente de medicamentos do seu cão. E se você for ler a bula do Drontal e você olhar a composição, você vai ver que vai estar escrito lá: Pamoato de Pirantel, Praziquantel, Tafebantel. São os princípios ativos compostos, ou seja, pessoal que está mandando perguntas aqui, se for no tema da live, no final da aula eu respondo perguntas. Se não, você tem que contratar os nossos serviços através do nosso WhatsApp, 19997566279. Tem um link aqui embaixo. Inclusive, agora em outubro, vamos abrir vagas para o nosso grupo VIP, tá bom? Pessoas que apoiam o nosso trabalho, que querem realmente estar do nosso lado, tirando dúvidas e cuidando melhor dos seus animais, como aqui a Thaís, olha lá, a Thaís. Ó, Thaís, ó, o nome da Thaís, como é que fica brilhante aqui, ó. Verde, bonito, tem etiquetinha do nosso login dica do veterinário aqui, ó. Vê se eu não vou responder a pergunta dela. Com certeza vou dar mais apoio e atenção para ela que apoia o nosso trabalho e tá sempre com a gente, ó. Membro no YouTube, participa com a gente nas lives. Puxa, com certeza eu dou uma atenção especial para ela. Então, bora lá. O que que acontece, pessoal? Olhe a bula do animal, do princípio ativo, do medicamento e observe qual é o tipo de composição que está naquele medicamento, tá? Então você vai ver a bula do Drontal, você vai encontrar outros vermífugos, às vezes mais barato, de outros laboratórios que têm a mesma formulação, tá? Eu gosto de princípios ativos compostos, que são vários princípios ativos juntos em um único vermífugo, porque ele pega vários vermes, tá? Existem outros vermífugos que são simples, mas também pegam vários vermes, como o próprio como que é o nome, perdão, sumiu da minha cabeça aqui, ixi, sumiu, deu tilt aqui na, deu crepe aqui na minha, no meu, deixa eu colocar aqui, como que é o nome mesmo? Milbemicina. Milbemicina, tá? É um princípio ativo que é apenas um princípio ativo, é apenas um
um princípio ativo na composição, só que ele pega vários tipos de vermes, tá? Então existem casos e casos. Mas esses são os vermífugos comerciais. Então, né, acabou o café. Pois é, agora tá longe a cafeteira aqui para mim buscar mais. Então, o que acontece? Você pode escolher o vermífugo com base no seu bolso e com base na necessidade que você tem de usar o vermífugo. Tem muitos cães? Tem poucos cães? Você mora em um lugar mais contaminado, um lugar menos contaminado? Para que você possa fazer esse vermífugo caber no seu bolso, baseado no número de vezes que você vai fazer vermífugo, como eu já expliquei, tá bom? Então esses são os vermíficos comerciais. Agora existem algumas dicas que você pode utilizar na sua casa para diminuir os vermes do seu cão, tá? Utilizando coisas naturais, coisas que você tem na sua casa. Por exemplo, alho. Alho é um vermífugo. Vocês acreditam que o alho tem poder vermífugo? Vermífugo para a gente e vermífugo para o cachorro. Dentro do alho, ele tem uma enzima chamada de alicina. Essa alicina é o princípio ativo do alho que combate os vermes. Então você pode fazer pequenas lâminas, pega um dente de alho, faz pequenas lâminas desse alho e você mistura junto com a alimentação do seu cachorro, tá? Pode ser cru, pode ser levemente cozido, cozido no vapor, como você preferir, tá? Ele só não é recomendado, para você não estragar o princípio ativo, ele só não é recomendado que você macete, tá? Em vez de macetar o alho, né, você dá o alho cortadinho, pode ser em quadradinho, em cubinho ou em lâminas, você pode pegar esse alho e dar para o seu cão. Inclusive, uma dica extra que eu gosto de utilizar é de pegar o alho e você deixar ele dentro de um copo com água, tá? Deixar ele umas 12 horas no copo com água, até menos pode ser. Deixa de manhã o alho para você usar ele à tarde. Ele solta parte dessa alicina, ele solta na água. E você pode dar essa água para o seu cão beber ou misturar essa água no potinho de água do seu cachorro para ele beber. Ele beber a água do alho. E o dente de alho que ficou de molho nessa água, a tendência é que ele fique mais mole, a tendência é que ele fique mais. Ele não fique tão fedido, ele não fica com aquele cheiro tão forte do alho. Então fica mais fácil para você picar e misturar no alimento do seu cachorro, tá? Principalmente para quem gosta de dar carne pro cachorro, para quem dá ovo pro cachorro, pega umas lâminas de alho, mistura ali no ovo, mistura ali na carne e dá pro seu cachorro comer. E tá feito o vermífugo, tá? Pelo menos uma vez por semana, um dente de alho, tá? É assim, não existe uma regra exata de dosagem, né? A gente sabe que não pode dar excesso de alho pro cão. O excesso de alho pode sim causar até mesmo leves intoxicações pro seu cachorro. Mas a gente considerar aí em torno de um dente de alho inteiro para cada 5 quilos de cão, um dente de alho inteiro para cada 5, 10 quilos de cão, tá tudo bem, não vai matar o seu cachorro, tá? Então, assim, se a gente olhar, tem várias receitas, né? Várias indicações. Inclusive, eu já procurei em literatura uma dosagem padrão, e não tem uma dosagem padrão exata, né? O que você não pode dar é muita quantidade e todos os dias. Então você daria o alho, tipo um dente de alho para cada 5, 10 quilos para o seu animal, uma vez por semana. E aí você vai conseguir manter o seu cão livre de vermes, tá? Outro produto que a gente tem na nossa casa, a gente utiliza na nossa casa, só que poucas pessoas vão falar dele para cães, é porque alguns cães têm intolerância, alguns cães podem ter reações alérgicas, né? Mas tem efeito vermífugo. Se não vai usar para o cachorro, usa para você, porque tem efeito vermífugo, que é o coentro. O coentro também tem efeitos vermífugos, tá? Então olha só que engraçado, como na natureza já tem tudo que a gente precisa, né? Se a gente come um alimento balanceado, um alimento colorido, a gente consegue eliminar os vermes normais, né? Você vê você temperando a sua comida e você acaba já eliminando vermes, né? Então o coentro também tem efeitos vermífugos, tá? Só que eu não vou falar dele dosagem, coisa e tal para cães, porque não é uma recomendação minha, tô apenas uma curiosidade sobre o coentro, porque já tive casos de pessoas que deram coentro pro cão e o cão não passou bem, tá? O coentro para alguns cães não faz tão bem, tá? Mas se você quiser fazer o teste, é uma possibilidade. Outro produto comum que a gente tem em casa e a maioria das vezes a gente joga fora
e a gente não dá valor para ele, e também é bom para a gente e é bom para o cachorro, é a semente de mamão, tá? A semente do mamão também tem um princípio chamado de papaína, né? O leite do mamão também tem essa papaína, mas a semente do mamão tem um alto poder de desverminação. Inclusive, eu já utilizei em animais, em filhotes, você pegar algumas sementes de mamão, dá para o cachorro comer e assim, coisa de minutos, você vê o verme saindo, você já vê o cachorro já soltando o intestino, jogando fora os vermes. É impressionante como funciona, tá? Inclusive para a gente também. Pega as sementinhas do mamão e pode mastigar, né? Dizem que ele é quebrado, faz mais efeito, tá? Nunca fiz esse teste na prática, tá? De a campo. Vocês podem fazer e depois voltar aqui para comentar e me dar esse feedback. Mas a semente do mamão, você ela quebrar, né? Quebrar, você pode dar ela in natura, pode dar ela seca. Tanto faz, o princípio ativo tá nela ali, na semente do mamão. E você dá pro cão também algumas sementes de mamão. Pro cachorro também tem um efeito vermífugo, tá? E pra gente também, tá bom? Se você aprender a comer a semente do mamão, geralmente a gente descarta e joga tudo fora, tá? Fala a verdade que essa dica aqui não vale mil joinhas, não vale mil comentários, mil likes, mil compartilhamentos. Bora lá, pessoal, me ajuda aqui, tá? Para que eu possa dar mais uma dica para vocês aqui também. Tá? Outra semente que também tem poder vermífugo é a semente da abóbora, tá? Abóbora. O mais interessante é que os estudos que a gente acha dos testes feitos, isso eu nunca fiz, nunca provei na prática o efeito vermífugo, mas em literatura consta o efeito o efeito da semente de abóbora como ação vermífuga, tá? Eu, quando criança, adorava, né? Minha avó pegava a semente de abóbora, a gente secava ela no sol e depois daquela leve fritadinha na frigideira ali com um pouquinho de sal. Nossa, que delícia que é comer semente de abóbora com sal, salgadinha, como um aperitivo. Parece um salgadinho mesmo. Alguém já fez ou não? Alguém já fez semente, comeu semente de abóbora frita? Pois é. Além de ser gostosa, ela também tem efeito vermífugo. Tá bom? E segundo que eu encontrei, todas semente de abóbora fresca, abóbora fresca. Abriu a abóbora e você tira a semente dela, pode secar no sol e já utilizar, entendeu? Você dá uma secada nela só, tira, deixa secar o resto da abóbora que fica, deixa ela molhadinha, tira aquela polpa, né, que fica ali grudada na semente, seca e pode mandar ver, entendeu? Só secar no sol mesmo, pode misturar na alimentação, misturar na ração. Se quiser fazer igual a minha avó, já faz um aperitivo e come também. Elimina verme de você e do seu cachorro, beleza? Só que é da abóbora mesmo, tá? Aquela abóbora, eu não sei como é que chama, aquela abóbora de pescoço que chama, né? Porque em literatura ele cita só abóbora, não cita as morangas, né? Então, eu, apesar de ser muito parecida, eu não encontrei um dado específico sobre a moranga, falando abóbora moranga, aquela abóbora cambuchã, não encontrei essa informação. Mas o que eu sei é da abóbora de pescoço, tá? Aquela abóbora grande de pescoço, tá bom? Eu não sei nem o nome dela. Preciso até me inteirar de novo na, no, na agricultura aqui, na agronomia. Preciso me inteirar na agronomia. Tá bom? Bora lá então, deixa eu ver. E mais um, tem vários, né? Na verdade, existem, em literatura tem vários produtos. Eu vou só citar alguns aqui que eu li e eu vi confirmação de pessoas. Sempre que eu vejo, eu estudo sobre alguns itens para tentar ajudar pessoas que às vezes não têm condição financeira, pessoas que querem aprender mais e tal, tal. Sempre quando eu estudo um pouco sobre isso, e vou perguntar para algumas pessoas que eu conheço, colegas, veterinários e tal, para validar essas técnicas para eu poder passar para vocês, tá? Então, por isso que eu estou dizendo para vocês. Tem várias, você vai encontrar na internet várias dicas, só que muitas delas a pessoa só escreve por escrever, só para zoar a cabeça das pessoas, dos curiosos. E uma última que eu vou passar para vocês aqui é sobre a hortelã, né? A gente tem duas espécies de hortelã, né? A hortelã que a gente faz chá, né? Essa hortelã que a gente faz o chazinho de hortelã para acalmar. Tem uma hortelã-pimenta, uma espécie da hortelã-pimenta. Eu também não. Eu li, estudei, mas não lembro para explicar para vocês o desenho da folha dela. Mas vocês vão ter que
Aí é o trabalho que vocês vão ter que ter aí. Mas a espécie da hortelã-pimenta, ela tem um efeito vermífugo também. Inclusive, eu lembro, a minha avó fazia, falava, vai acabar com os vermes e fazia um chazinho de hortelã pra gente, pra dar pra criançada. Principalmente eu que era criança, magrelo, raquítico, minha avó falava assim, vou dar um vermífugo pra você, meu filho, vou fazer um chazinho de hortelã pra acabar com os vermes. Eu tomava direto o tal do chazinho de hortelã pra acabar com os vermes, que a minha avó achava que eu era vermento. Então, é também um produto, também pode ser utilizado tranquilamente. A hortelã é ótima e realmente acaba com grande parte dos vermes e não tem contraindicações. A hortelã você pode colocar folhinha no meio da alimentação, você pode fazer o chá da hortelã para dar para o seu animal, só não coloque açúcar. Só não coloque açúcar para dar para o seu cachorro. Beleza? Pra gente fechar, quem gostou da live tá aqui, deixa eu ver. Dita aí 10, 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 10. Finalizar, uma dica extra para vocês. Quando, ó, fala a verdade, eu vou falar agora um negócio aqui para vocês que vale ouro. Quando você for fazer vermífugo no seu cão, ou quando você for tomar vermífugo, tome vermífugo na lua cheia. Quando você for dar vermífugo para o seu cachorro, dê o vermífugo na lua cheia. Porque vocês sabem que a lua, ela rege a nossa tábua de marés, ela rege vários ciclos dentro do nosso planeta. A questão dos peixes, como diz? A reprodução dos peixes, reprodução dos vermes e tantas outras coisas. Até mesmo a reprodução em geral, né, ela é regida pela lua. Então, a lua cheia, ela é a quando o verme ele sai para o lúmen, ele vai para dentro do intestino, tá? Quando eclode os ovos, o ovo já eclodiu, as larvas saíram e elas vão para o lúmen, né? Para poder se fixar no intestino. Então, o período da lua cheia é a melhor época para você fazer a vermifugação do seu cão ou de qualquer animal, né? Para quem cria animais de fazenda, sítio e tal, procure fazer na época da lua cheia, que é mais eficaz e funcional, que aí você acaba com tudo mesmo. Aí você elimina todos os vermes mesmo. Beleza? Quem gostou da live aqui, quem tem dúvidas agora sobre o tema da live, vou dar uma dica para vocês aqui, vou dar uma atenção especial para vocês. Quem tiver a dúvida pode mandar aqui enquanto eu dou os recadinhos finais para vocês. Pessoal, todo mundo sabe, acompanha nosso trabalho. A gente faz live 2 vezes por dia aqui, 7h30 da manhã, 19h, 2 vezes por dia, sábados, domingos, feriados. Cara, isso aqui é uma coisa que eu gosto de fazer, isso aqui é uma coisa que eu adoro fazer. Eu adoro estudar, fazer as minhas anotações, pegar os temas, ler os comentários de vocês, ler as dúvidas de vocês. Ó, qualquer dúvida que você tiver, você comentou nos nossos vídeos, tá aqui, ó. Tá anotado todas as suas dúvidas, todos os temas de vídeos, temas de lives dessa semana, da próxima semana, tudo que vocês comentam, eu anoto. Pode até ser que eu não responda para você, mas é porque eu já anotei a sua dúvida e eu vou gravar um vídeo para explicar para vocês. Então, eu conto muito com o apoio de vocês, tá? É gratuito. Pô, não tem dinheiro, não tem cartão de crédito, não tem problema. Compartilhe o vídeo. Gostou da dica? Manda para alguém que você sabe que vai aprender. Você vai ajudar muito o meu trabalho. Você vai estar apoiando o meu trabalho, tá? Se você gostou e você quer aprender mais, se você gostou e você quer se aprofundar ainda mais, você falar, Arthur, eu quero apoiar ainda mais o seu trabalho. Eu quero inteirar ainda mais no seu trabalho. Poxa, então vem conhecer os nossos cursos. Vem conhecer os nossos livros, tá? É uma forma de nossos cursos, nossos livros são todos acessíveis, custam tão baratinho que é realmente para que as pessoas tenham acesso à informação. Não é para dizer assim, ah, eu vou dar uma informação somente para quem pagou. Não, é para quem apoia. Não é questão de pagar ou não pagar. O que que eu vou fazer com R$ 10 seus? O que que eu vou fazer com R$ 20 seus? O que que eu vou fazer com R$ 50 seus? Não vou fazer nada com isso. Não muda a minha vida, entendeu? Não vai mudar a minha vida. Só que é uma forma de eu saber a pessoa que está apoiando meu trabalho, a pessoa que está realmente me ajudando, que está realmente confiando em mim, da pessoa que apenas quer algo gratuito e não quer, entendeu? Assim como a pessoa gosta de mim, gosta de outro e tá tudo bem.
Entendeu? Então, tem pessoas que realmente não têm condição e tem pessoas que têm condição, mas não valoriza a atitude do outro, não valoriza o trabalho do outro, tá? Então, eu aprendi que nessa vida a gente tem que ter gratidão. Uma das coisas que eu mais busco ter na minha vida é gratidão. Uma vez por ano eu vou na casa de todos os amigos que fizeram diferença na minha vida, eu mando presentes, eu levo coisas. Ah, mas custa caro o presente? Ah, mas eu vou dar presente pra todo mundo? Sim, porque você tem que ter gratidão pelas pessoas que fizeram diferença na sua vida. Você tem que ter gratidão pelas pessoas que se dedicaram em ajudar você a chegar onde você quer chegar. A gente tem tantos problemas e você pagaria tão caro para resolver cada um dos problemas que você tem, mas a gente aprende tanto através do YouTube, a gente aprende tanto através das redes sociais. Então a gente tem que ter gratidão pelas pessoas que apoiam o nosso trabalho, tá? Então quem tem gratidão por mim e faz os nossos cursos, entra pro nosso clube Dica do Veterinário, compra os nossos livros, eu tenho uma extrema gratidão porque essas pessoas fazem a diferença na minha vida. Se você não tem condição financeira ainda, tudo bem, o que vale é o seu coração. Deus sabe do seu coração se você realmente tem condição, se você realmente não tem condição, se você realmente é grato ou se você não é grato. Deus sabe de todas as coisas e eu tô livre nisso, no meu sentimento de entregar a vocês aquilo que Deus me deu, o dom e a habilidade que Deus me deu, que é isso, é de explicar, é de deixar de forma clara para as pessoas. Então, eu estou apenas cumprindo a minha missão, o dom, a habilidade que Deus me deu, passando para vocês. E eu gostaria muito que vocês pudessem compartilhar, multiplicar isso para mais pessoas. Se você pode, se você tem condição, se você quer apoiar ainda mais o meu trabalho, comprando nossos livros, comprando nossos cursos, cara, eu vou ficar extremamente grato. Porque você com certeza vai fazer uma diferença ainda mais, um tijolinho a mais, para que eu possa continuar esse meu legado, tá bom? Ajudando pessoas que às vezes não têm condição. Se você tem R$ 30, R$ 40, R$ 50 para comprar um livro, ótimo. Você vai me ajudar a gravar mais vídeos para mais 10, 30, 40, 50 mil pessoas que não têm condição de comprar esse livro e ter acesso a essa informação. Então, essa live de hoje, em específico, é uma live que era exclusiva para quem é aluno do meu curso. Mas eu decidi abrir gratuitamente para as pessoas. Por quê? Porque tiveram algumas pessoas essa semana que me ligaram não, né? Elas mandaram mensagem no WhatsApp pedindo a minha conta porque queriam fazer uma contribuição para mim. Sabe? Elas queriam fazer uma contribuição com o meu trabalho. Ela falou: Arthur, não quero comprar curso, não quero comprar livro, eu quero o número da sua conta, quero depositar um dinheiro para vocês. E eu falei: porra, meu, como é que pode, né? Você faz gravar um vídeo de coração, um vídeo gratuito, e a pessoa tocar o coração dela a ponto de me ligar para fazer uma contribuição na minha conta em euro. Porque ela pegou um valor que para ela não era relevante, mas que ela achou que ela poderia apoiar o meu trabalho para que eu continuasse fazendo o que eu já estou fazendo gratuitamente de coração. E aí eu parei para pensar, porra, meu, que doideira, né? Que coisa doida. A pessoa assistiu um vídeo gratuito e sentiu o coração dela que ela precisava me dar uma contribuição. E eu falei, pô, e por que que eu não vou sentir no meu coração de continuar fazendo o que eu já faço, o que eu gosto de fazer? E foi aí que eu decidi falar, ó, vou fazer algumas lives mais pesadas, mais entregando mais ouro, mais conteúdo. Conteúdo que antes era pago. Então alguém desse universo pagou para esse conteúdo que estou dando para vocês aqui. Tá bom? Essa é a minha mensagem. Agora, dia 9 de outubro, a gente vai abrir as inscrições para o nosso grupo VIP. A gente tem um grupo de pessoas, eles pagam um pequeno valor todos os meses para terem acesso direto a mim. Não é para ficar batendo papo comigo, para me mandar mensagens, dúvidas, perguntas, fotos e tal. Então, se você quiser ter acesso direto a mim, se você quer fazer parte desse grupo seleto de pessoas que faz parte do meu grupo VIP, se você quer participar, entra no nosso site dicadoveterinario.com, tá? Lá tem todas as informações. Se você quer saber, a nossa consulta tá lá, o nosso clube Dica do Veterinário tá lá, nossos livros tá lá, todo o nosso trabalho está no nosso site, dicadoveterinario.com. Tem até meu currículo lá, tem minha história, todas as minhas redes sociais, da onde eu vim, quem eu sou, tudo que você quiser informações sobre mim, sobre o meu trabalho, sobre os nossos cursos, livros, tá no site, dicadoveterinario.com. Tem link na bio, tem link na descrição aqui do YouTube. Entra no navegador, coloca dicadoveterinario.com, você vai achar todas as formas. Se cadastra para você entrar no nosso grupo VIP que vai abrir as inscrições. Tem um grupo de espera, tem um grupo de WhatsApp que está na espera, um grupo fechado, silencioso, que no dia 9 a gente vai liberar o link
de como vai funcionar todo o nosso conteúdo. Tá bom? Gratidão pela participação de vocês. Ótimo final de semana para vocês, tá bom? Ótimo sabadão, um dia lindo, dia maravilhoso, céu azulzinho, não tem uma nuvem no céu. Então, façam bem, propaguem o bem, ajudem quem precisa com algo que você pode ajudar. Beleza? Gratidão, pessoal. Até a noite. 19 horas estamos de volta.